Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo aqui para avisar vocês que todo vídeo aí tá rolando um código escondido de 3 euros aí de saldo no CSGO.net, beleza? O código é igual esse daqui, cara. Esse daqui não foi usado ainda, então corre lá e tenta utilizar. Primeiro que pegar o código aí no vídeo vai ganhar uns 3 euros. Lembrando, esse código, né, um parecido com esse vai estar escondido. Todo vídeo tem um escondido, alguns são fáceis, alguns são difíceis. E vai ter uma interrogação nele que você vai ter que adivinhar qual número é, beleza? Então, bem simples, então boa sorte aí a todos. Lembra de utilizar o código amigo aí também, para ganhar 35% de bônus no depósito. Mas é que é mais bônus, coloca CSGO.net no link e você ganha 15% a mais ainda, ou seja, 50% de bônus aí no depósito, cara. Ainda vocês ainda tem esses códigos de 3 dólares, ainda tem um brindezão fazendo formulário aqui de 6 a R$ 50, cara. E já sai profitando muito. Então, bora pro vídeo e utilizem o código amigo aí. Pessoal, estamos mais um dia aqui no Testando Caixas no CSGO.net. Hoje vamos estar testando a caixa da Spectrum Case 1, Spectral 1. Bora lá, sem muita enrolação, vamos abrir aqui 140 dólares dela e vamos ver se ela vai dar um profit pra gente, se ela é uma caixa legal. E bora lá, mano. Começamos no profit já, ó, uma skinzinha rosa. Eu gosto muito dessa caixa, na Valve eu já ganhei faca nela. E, mano, só que no CSGO.net ela não tem faca, mas ela tem muitas skins, cara. Fever Dream, Xingelu, Decimator, World Sport, Neonor. É uma caixa que tem muitas skins bem massa, cara, de pó, que pagam bastante. E vamos ver aqui se ela tá boa ou não, cara. Beleza? 140 dólares a gente vai abrir, tem que ter mais 140 no final. E vamos ver se ela tá com uma constância de drop legal pra gente. É, por enquanto tá dando ruim. Aí, beleza, vamos continuar. 4 rápida. Veio uma Fever Dream, mas foi prejuízo. Mais 4. Beleza, veio uma Neonor, uma Fever Dream e uma Last Drive, cara. Bem top. Neonor 21, Fever Dream tá vindo bem barata, mas foi um profit muito top. Veio 27 dólares, a gente gastou 8. Agora foi um prejuízo. Por enquanto tá dando legal. Mano, uma Bloodsport eu estaria bem feliz, ser sincero pra vocês, guys. Queria muito pegar uma. Uma Emerald. Emerald é carinha, né? Dá 88 centavos, não é tão cara assim não, velho. Mas é uma skin bonita, vou te falar. Essa skin dentro do jogo é bem bonitinha, cara. Tá, por enquanto, Crimson, essa galinha eu acho que é 1 dólar. 1,40, 6 e 8. Tá, quando tá dando prejuízo, o prejuízo tá sendo pequeno por enquanto. Então não tá ruim não. Não tá. Veio algumas skins rosas. Não tá tão ruim. Veio uma vermelha já. Essa caixa não tá ruim não, vou falar pra vocês. Vamos continuar aqui. 3, 3. O que eu não tô gostando é que esse Fever Dream tá vindo muito barato, cara. E essa CZ também. Ela é 5 dólares esse Fever Dream aqui. Ela pode vir até 30, velho. Tá vindo muito barato essa Fever Dream. Opa, Decimator, outra Neonor. A Neonor podia vir uns 50 dólares pra gente. 21, 5, 27 dólares. Mais um profit de 3x. Tá ótimo, cara. Scafurd, ela é um dolinho. Tá, deu um pre... agora foi prejuízo total. Mais uma Decimator, mais um... Ah, não, passou. CZ, 3 dólares. Tá, por enquanto não. E, mano, lembra que a gente começou com 140, tem que ter mais do que isso no final pra ter dado bom. E a constância de drop dessa caixa não tá ruim não, cara. O problema é que ela tá dando bastante perda total, que é quando você abre e vende tipo 1, 2 dólares, que é, nem, é 20% do valor dela. Então é uma caixinha que é bom, pode abrir, mas não arrisca muito nela não, que você pode acabar se dando mal, tá? Tem outras caixas que se você quiser arriscar muito, quiser abrir só uma caixa, tem outras caixas tipo a CS20, a Spectrum 2, que é melhor, tá? Desculpa o latido dos cachorros. Vamos ver. Outra Fever Dream. Será que vai vir 3 dólares de novo, cara? É, bicho, essa Fever Dream quebrando 3 dólares, hein? Nossa, cara, se parasse na Bloodsport, mano do céu. Mano, o Fever Dream vem uma vez, pelo menos, mais do que 3 dólares, por favor. Meu Deus do céu, que isso, manos. E as últimas três, tá. 140 começamos, estamos saindo com 120, 20 dólares de prejuízo, então não foi legal essa caixa.
Não foi legal mesmo não, guys. É isso. Esse foi o vídeo testando aí a caixa da Spectrum 1. A Spectrum 2 foi legal, essa daí não foi. Aí vai de você. Eu não recomendo abrir essa caixa, eu acho que tem outras caixas bem melhores, beleza? Eu sou sincero. Vai ter um vídeo testando todas as caixas do site aí, velho, maratona. Mas é isso. Quem gostou, deixa o likezão, se inscreve. Até.